De R$ 99,99 por R$ 29,90, o nosso curso Leitura e Interpretação de Projeto, ainda com certificado. Você que está em casa, aproveite essa oportunidade agora para se qualificar. Por isso, eu vou dar esse super desconto para você. Até o dia 5, curso Leitura de Projeto, ainda com certificado. Olha, meu amigo, aproveite essa oportunidade agora com esse super desconto para você. Clique aqui embaixo, saiba mais.